Fala pessoal, muito bom dia. Hoje, quinta-feira, dia 29 de julho de 2021. Começando mais uma transmissão aqui com vocês no nosso canal. Sou imagem, ok, turma? Maravilha, muito bom dia a todos. Caramba, Curitiba, frio pra dedéu, hein? Quintou, boa, Cirão. Turma, um grande abraço a todos, um ótimo pregão, vamos que vamos. Que pregão ontem, né? Porque bastante ruído, bastante volatilidade. A gente, num determinado momento, viu o mercado ali puxando forte para cima. Acreditava numa movimentação de teste de fundo, numa realização até o fechamento de gap. E esse fechamento de gap acabou não acontecendo, né, turma? A gente vê que o preço parou ali na região de mínima, né, que ele tinha formado logo na abertura. E via de regra deixou esse gap aberto e continuou puxando aí para cima. Mercado então, ao longo do dia, consolidou, porque ele acabou esperando o dado na parte da tarde, tinha FONC na parte da tarde, né? Então ficou consolidado, deixando fundo, fundo e fundo aqui, e aqui também topo. Inclusive nesse topo aqui a gente ficou com gosto amargo, porque ele violinou a gente. Depois disso ele voltou, testou esse topo, mas só veio romper de fato e ficar direcional nesse ponto depois da notícia, depois das 15 horas, realmente, tá? Então, turma, a estrutura do 15 minutos, o que não tinha na abertura de ontem, porque na abertura de ontem a gente só tinha essa perna para cima, passou até a perna para baixo e o mercado reverteu tendência, certo? Conclusão, esse tempo de 15 minutos ele passou para a tendência de alta, e enquanto ele agora respeitar alguns padrões que são, via de regra, tá? A linha de tendência, então vou deixar uma linha mais longa aqui, ok? E também o fundo da mínima de ontem, a gente tem ele na ponta compradora, certo? Sendo mais interessante. Ou seja, é um gráfico que, por enquanto, acima dessas referências, até que ele tenha uma falha de topo, ele está comprado. O que que seria essa falha de topo, quinzão? Seria basicamente, turma, ele tentar o topo, não conseguir, depois estourar a linha de tendência. Aí muda-se a visão aqui, tá? A priori, então, é que ele se mantenha comprado e que ele venha para tentar testar esse topo que ele deixou ontem, 127.060, e rompendo 127.060, que ele vai embora, repetindo essa estrutura. Não, ó, subiu, corrigiu até o final da tarde de ontem, abre, aponta para o topo e vem para romper. Para que a gente consiga imaginar alvos aqui, tá? A gente vai estar trabalhando com a projeção de Fibonacci. Então, vou nessa movimentação e nesse pivô projetar essa condição que gera para essa estrutura um alvo pelo menos em 127.930, arredondando 128 mil lá em cima, tá, turma? O que deixa então esse gráfico de 15 minutos interessante na ponta compradora, porque tem alvo, né? A gente está falando aqui de um espaço, tá, turma, para ele puxar aí 1.000, 1.200 pontos. Como trata-se de uma condição de 15 minutos, já abriu fazendo máxima em relação à máxima do último candle de ontem. Ele já habilita, tá certo? A possibilidade, fechando bem aqui, de estar tá acelerando e ir lá para realmente tentar esse alvo, tá? Ponto importante agora aqui, que é que vai ser o divisor de águas, a cereja do bolo. Acho que o que pode definir realmente, tá, turma, se o mercado vai ou não vai, tá aqui, ó. Dá um look comigo no detalhe pelo gráfico de 60 minutos. Vejam como esse ponto aqui, turma, é o O do Borogodó. Ele foi o último topo, né? Ele foi o último topo, e nesse topo, turma, foi exatamente onde o preço começou a despencar, e depois disso ele veio testar, falhou e teve outra movimentação forte, despencou de novo, tá? Olha como se comportou ontem, ele não rompeu. Então, galera, o nosso meio de caminho, a briga de meio de caminho, ela tá aqui, tá? Esse topo que tem em 126.945, junto com a máxima de ontem, é o O do Borogodó, fechado? Passou para cima disso aqui, o que que acontece? Um minuto está comprado, os 5 minutos está comprado, 15 minutos está comprado, e esse tempo que está na tela, que é os 60 minutos, vai ficar como, turma? Como que ele vai ficar? Ele vai ficar também comprado, né? Agora, a pergunta que a gente tem que se fazer é o seguinte: esse é um ponto fácil ou é um ponto difícil? Ele é um ponto difícil, então, via de regra,
quando chegar ali, quem conseguir já chegar posicionado, tem que fazer parcial. Quando chegar ali e quem estiver líquido for querer comprar, vai ter que tomar um pouquinho mais de cuidado, porque sabe que é um ponto de briga, exige um stop mais curto, caso você vá fazer um scalp parciais mais curtas. Exige um stop mais folgado para você deixar ele brigar, e aí esse stop mais folgado precisa fugir da região mais fraca, da região onde pode te violinar com facilidade. E aí, turma, é um olho no gato, outro no peixe. Vamos pensar agora no cenário B, o cenário dele pipocar aqui e falhar. Quem já quintou? Por isso que a Marta devolveu os R$ 300. É bem por aí, turma. Tem que pagar o boleto, né? Senão não funciona a internet, né? Galera, confirme aí, por favor, se eu conseguir voltar. Voltamos a ativo aqui. Turma, me perdoem, né? Porque conexão é o tipo de coisa que não tem como controlar, né? A segunda vez que cai hoje. Justo hoje que o chefe tá de olho, né? E era pra gente começar até um pouquinho mais cedo hoje aí, tá? Até mandei mensagem pro Felipão aqui, enfim. A partir dos próximos dias a gente vai começar a nossa transmissão mais cedo pra gente fazer uma espécie de uma preparação, um mini morning call aqui. E hoje é a segunda vez já que cai, né? Que zica, que fase. Martinha, estamos aguardando aí mais uma doação sua pra gente dar um upgrade aqui na internet. Né? Que precisa dar um upgrade nela aí, turma. Obrigado, galera. Valeu aí pela compreensão. Desculpem a falha aí, né? Como eu falei, é o tipo de coisa que não tem como controlar. Que bom que voltou. Tá oscilando, então talvez vá oscilar de novo. Caso eu caia inesperadamente, não é falta de educação, não, que tô desligando na cara aqui, tá, turma? É porque realmente caiu. E aí, via de regra, galera, a gente tenta voltar aí se for possível, tá bom? Beijo no coração de todos, ótimo dia. Vamos lá, tava explicando aqui o gráfico de 60 no momento que travou, e aí virou uma zica, né, turma? Porque eu fiquei falando aqui até eu perceber que caiu. Eu já tinha terminado aqui a explicação, enfim, tudo mais, já tava quase chamando vocês aqui pra gente. Sentar o dedo aí, né? Turma, então o grande desafio está aqui, exatamente onde o mercado está cotando agora, tá? Ó. Via de regra, esse é o topo de 60 minutos, o topo de ontem. Se ele supera isso aqui, turma, na teoria todos os tempos do intraday estão comprados 1, 5, 15, 60 minutos. E aí, via de regra, não tem muito o que segurar por perto. É para subir bastante, é para dar uma boa puxada. É para ir para a lua, como diria o Bo Williams, né? Então, turma. Aqui é o ponto onde quem chega bem posicionado precisa ficar atento para realizar lucro, seja parcialmente ou até mesmo e eventualmente integral. Kim, eu quero surfar um movimento mais longo. Então ele precisa confirmar ter fechamentos no 15 e também depois nos 60 minutos acima dessa resistência, tá, turma? E quem chega aqui líquido, que é o meu caso agora, para fazer uma compra aqui, você precisa tomar dois cuidados, né? O primeiro é, cara, você vai entrar para scalp, stop curto, claro, mas também pensar nas parciais mais curtas. O segundo ponto é, vai entrar para um day trade mais longo, você precisa colocar um stop mais técnico para evitar que, caso ele brigue aqui,
Ou seja, caso apareça a defesa na ponta vendedora, o recuo, a volta, um acúmulo que possa acontecer, não eventualmente te stop curtinho e depois disso volte a subir, aí você fica com o violino e depois o preço vai. Então sempre tentar buscar um stop abaixo de um fundo importante, até colocar bem abaixo desse fundo é melhor ainda. Ontem a gente colocou um stop acima de um topo, 5, 10 pontos acima, ele foi lá, buscou e depois desceu, né? Então quanto mais longe do topo, mais longe do fundo esse stop ficar, melhor é. Né? Mesmo que ele fique, às vezes, num ponto que não é técnico no gráfico, mas ele se afastando no fu do fundo ou se afastando do topo, minimiza a chance de violino, tá, turma? Então é isso. Acho que o mercado mostrou ontem bastante força. Está aí testando a região de resistência do gráfico de 60. Esse ponto no gráfico diário é uma possível mudança de comportamento no curto prazo, tá? Se a gente observar aqui o curto, ele começa a mostrar essa condição, né, turma? Certo? Então é um mínimo para ele tentar voltar a subir, e aí ele vai para a linha de tendência e depois para os topos, as regiões mais importantes que o mercado teve aí no curtíssimo prazo. Vamos ver então qual é a chance que ele dá para a gente a partir daqui, especialmente pelo fato da gente estar líquidos aí, tá? Tudo certinho? Internet discada, manivela aqui ainda, né? Aquela que você disca, manivela. Disca, manivela. Fala, Gibex, cabe um kamikaze aí? Cara, vamos lá. Primeiro, o Giba é o melhor analista do mundo, tá? Ok? Mas aí você tá, né, confundindo o Kim, que é estagiário do Giba, tá certo? Com o Giba, que é, né, o mestre, o grande chefão de todos os analistas do mundo, tá certo? Comigo, né? Segundo, cara, assim, há uma diferença bem gritante entre o Giba e eu em termos de idade, né? O Giba, ele ajudou a assentar o primeiro tijolinho no alicerce do Ibovespa, né? Da nossa bolsa do Brasil aqui no centro antigo de São Paulo, tá certo? Então, quando o pessoal começou a construir a bolsa de valores aqui, o Giba já estava lá, né? Ou seja, nós estamos falando do Matusalém do mercado, né, cara? Segundo, né? Ponto é esse. Mas e o terceiro, cara? Se você colocar o Giba e eu atrás do Giba, eu não vai aparecer, mano. Então, cara, não dá para confundir alhos com bugalhos. Não tem como você falar para mim, mano, que você confundiu eu com o Giba, né? Tem muitas diferenças aí, cara. Gibex é o melhor analista do universo, não esqueça isso, tá? Gibex, beijo no coração. A gente nunca pode deixar de brincar e zoar com você, né? De onde você estiver aí, do Rio de Janeiro, naquela vista de frente para o mar. Um abraço e um beijo no coração. A gente brinca bastante, a gente zoa o Gibex, mas o Gibex, turma, é um cara fora da curva. Ele é tão fora da curva que um dia ele veio aqui na minha casa, ele e o Thiago. E aí a gente abriu umas garrafas de vinho aqui. O Thiagão não toma vinho, mas prefere whisky. Aí o Thiagão ficou no Macallan. E aí lá pelas tantas, a gente tava assistindo um jogo de basquete aqui na minha casa. Eles vieram me visitar, né? Foi um prazer inenarrável receber a visita do primeiro, né, analista, o melhor do mundo, e o segundo melhor do mundo, que é o Thiago Alvarenga, aqui em casa. Porém, turma, teve um ocorrido que foi bem interessante, eu preciso contar para vocês, né? O Giba dormiu, né? O Giba dormiu, turma. E aí esticou ali, né, no sofazão, tal, deitou, de repente começou a babar na babar nas minhas almofadas, né, turma? Então, você vê, você dá a mão, né? O pessoal já quer o braço, né? E detalhe, tá, turma? Eu nunca fui convidado para ir para o Rio.
Nunca eles falaram, Quinzão, vem pra cá, vem aqui na minha casa, cara, fica aqui, dorme aqui, vem assistir o jogo de basquete aqui comigo, vamos assistir o jogo de tênis aqui, cara, tá passando Roland Garros, vem pra cá. Começou as Olimpíadas, Quinzão, vem pra cá, vem assistir aqui. Não, nunca, turma. Até hoje, nenhum convite. Isso realmente foi um desabafo, tá, turma? Abrindo o coração aqui com vocês, porque a gente também tem sentimento, né? A gente também sofre. A gente também tem expectativas, né? Mas tudo bem. De qualquer modo, logo eles vêm para São Paulo, e aí eu vou chamar eles aqui de novo, e a gente vai fazer um churras e vou dar uns vinhão pro Gibex. Uns whisky nervoso pro Thiagão. E é isso aí. Turma, de rompimento, tá? Já abre espaço aqui acima do 127.040, pensando no gráfico de 1 minuto, mas só acima do 0.40 com stop abaixo de 950, tá? Não, a internet é boa, cara. Eu só, tipo assim, esqueci de pagar, né? Mas a Marta mandou ontem o Pix. Ontem ela mandou um Pix de R$ 300 aí, né? Que era para pagar a internet desse mês e já garantia do mês que vem, entendeu? Só que eu esqueci de pagar, né? Fogo. Sentindo um certo rancor, Alexandre. Pesado, né, mano? Tá aí, turma, vem pra romper aí o 0,40. Numa pancada, tá? Atropelou aí o 0,40. Quem tá entrando no 0,40, o stop mudou. Não é mais o 940 aqui, tem que deixar ele no 925, tá? E aí, a primeira redução aí entre 100 e 150 pontos, eu acho que é bem-vinda. O saldo remanescente, 128 mil lá em cima, que é o alvo que a gente projetou, tá? Então, primeiro ponto, acima do 0,40, de rompimento pelo gráfico de minuto. Alguém chegou a fazer aí? Tem que garantir a primeira parcial, tá, turma? Entre 100 e 150 pontos. Boa, Ana, parabéns. Aí, turma, zerando 70 ou 80% dos lotes nas parciais, não perde mais dinheiro e segura 20 ou 30% da mão para buscar 128 mil. Eu vou de novo colocar aqui no 15 minutos, que talvez, como caiu a minha internet, não tenha ficado tão claro aí para vocês, né? A projeção pelo 15, tá, turma? É essa aqui, ó. 1, 2, 3 para cima. Vai tentar buscar lá 127.940, 128 mil, ok? Então, tem espaço aí para essa movimentação toda. Quem conseguiu comprar acima do 0,40. Primeiro sinal de rompimento. Tem que reduzir com 100 pontos e 150 pontos aí, tá? Tanto para projeção quanto para retração, tá, turma? Eu sempre vou em busca do último movimento. Então, a última estrutura é essa, né? É essa que eu projeto, tá? Se eu quisesse observar um movimento mais antigo, aí eu projetaria essa estrutura aqui, tá? Só que ela vai dar um alvo mais limitado. Então, via de regra, pensando no trade mais curto, os alvos desse pivô são interessantes daí. Tá ali no 590, 600, tá vendo? Pensando num trade mais longo, aí o alvo do pivô mais recente, que é esse pivô aqui. Eu sempre utilizo, né, a informação do último movimento, a última estrutura, tá?
Turma, então a ideia é a gente começar as transmissões aqui no canal um pouco mais cedo para a gente fazer uma preparação melhor aí para vocês, para estar tá 9 horas em ponto, todo mundo já afiado com suporte e resistência, e fazer uma espécie de um mini morning call. E aí, galera, eu queria que vocês mandassem aí no chat as sugestões de vocês. Que tipo de informação vocês acham que é importante? Eu penso que, né, tentar entender ali a tendência do mercado, tentar definir os principais suportes e resistências. É mais importante do que a gente ficar preocupado com o que está acontecendo na China, o que está acontecendo nos Estados Unidos. Então, dá uma ênfase maior para isso, no dólar, no índice, apesar de eu não gostar tanto do dólar, né? Eu sei que tem uma porção de vocês aí que gostam, né, galera? Operam bastante. Então, de repente, a gente faz um panorama mais amplo desses ativos aí. E se vocês desejam alguma informação a mais, né? Enfim, para a gente ver o que é realmente pertinente, o que realmente faz sentido. Olha lá, turma, como é importante, né, essa parcial. Tá vendo? Ele foi lá no 145, a entrada era no 0,40. Então ele andou 105 pontos. As parciais tem que ser entre 100 e 150 pontos. Se não faz o parcial, já voltou tudo, né? Então, turma, mandem essas sugestões aí para a gente estar tá avaliando. E via de regra, a gente vai fazer essa preparação, esse aquecimento mais cedo para 9 em ponto, tá todo mundo afiado, tá? Isso aí, Beto. Umas 8h30, 8h40 no máximo, né? Aí eu acho que já tá bacana, porque, cara, 20 minutos, 30 minutos dá pra gente fazer um pente fino, dá pra gente passar não só pelo índice, mas passar pelo dólar, de repente, né? Resenhar alguma coisa sobre outros ativos que eventualmente vocês estejam de olho, numa condição bacana, né? Falar do calendário com mais tranquilidade ali, né? Se tem notícia importante, qual horário. E aí a gente começa um pouquinho mais cedo, né? Eu já acordo às 5 da manhã mesmo. Não é porque eu tenho insônia não, né, turma? 5 da manhã é fogo nesse frio, hein? Eita, Curitiba menos um. Pois é, eu tava falando com a minha família de manhã, né? Na cidade dos meus pais também. Tá bem frio aí, né? Aqui em São Paulo esfriou pra caramba, turma. Esfriou porque, tipo, tava 26 graus, 27 graus, né? Aí despencar pra 11, pra 10 graus é bem significativo, né? Antônio, era para começar hoje, se não tivesse tido pane, né? Eu já ia entrar mais cedo hoje e ver como vocês iriam se sentir, entendeu? Mas como deu BO, eu só entrei e consegui entrar já perto das 9, você viu ali? Aí entrei e caiu de novo a conexão, né? Então já era para ter começado hoje, mas como eu não paguei o boleto. A Marta já até mandou o Pix, né? Mas eu não paguei o boleto da internet ontem, aí eu acho que eles, certo, cortaram aqui, né? Mas amanhã a gente já tá aí cedinho, tá? E semana que vem, força total. A gente vai esticar um pouquinho mais a transmissão também. Começar mais cedo e ficar até um pouco mais tarde. Então, turma, ó, ele deu a parcial, o restante ele voltou e estopou, certo? Correto ou não? Entrada do 0,40. Primeira parcial pegou, o restante ele estopou porque o stop era abaixo do 930, 925. Tirou fora. Vamos tentar entender agora se isso aqui não pode estar caracterizando o rompimento falso nos tempos de 15 e 60 minutos. Nós não podemos esquecer que aqui é o O do Borogodó. Ah, comprei. Não dá para vacilar, turma. Tem que, de novo, entre 100 e 150 pontos, fazer parcial.
Porque o pipoco, se for ter um pipoco, se ele for reverter e virar para hoje menos um de queda, vai ser porque ele falhou aqui, rompeu o falso e aí ele volta tudo, né? Isso é muito comum nos cenários de lateralização, que são cenários de triângulos e basicamente um retângulo mais clássico, né? Então, quando ele bate na resistência de um retângulo e é mal sucedido, ele volta lá na base desse retângulo, né? E isso pode acontecer com ou sem ruído. Quando eu falo com ruído, é tipo assim, turma. Primeiro ele fala, me compra, tô rompendo. Só que no decorrer do tempo daquela vela, daquele candle, ele volta tudo e depois fecha assim, fecha para baixo. Deixa até às vezes um sinal de candle no topo, uma estrela cadente, né, que aí você tem que fazer um pedido, né? Ou às vezes um enforcado, né, lá no fundo, eventualmente um martelo invertido, né? Então, são situações que a gente tem que sempre ficar bem atentos aí, tá? Então, não dá pra gente, caso tenha uma futura entrada de novo na compra que eu consiga passar para vocês, não fazer a parcial rápida e curta, tá? Com a parcial, a gente sempre se defende, tira o risco. Mesmo que fique com o 0 a 0 no trade, é melhor do que você deixar 100, cento e tantos pontos voltar e te tirar no loss daí, né? Pessoal, a gente tem aí uma campanha lançada, né? Que é essa campanha do Que Esperança. E aonde vocês contribuem, né, para essa campanha com os likes, deixando aquele joinha sorridente. E essa campanha ela está se estendendo para outros canais também, né? Então eu queria convidar vocês aí para participar da campanha Que Esperança, mas doar o seu like para o canal da Martinha também, né? Se inscrevam lá no canal dela, tá todo dia aí ao vivo na parte da manhã ali no canal dela. Ao vivo também no canal da Arena no decorrer do dia, tá? Então bora lá pro canal dela, Marta Matsumura, ok? Essa fera, né, que ajudou, foi uma das fundadoras aí da teoria dos candles, né? Lá no Japão, ali na região de Osaka, tá? E hoje a gente tem um, né, um imenso prazer, o um orgulho de poder contar com a sua companhia na nossa equipe, tá? Então, estou entrando aqui no canal dela, vou doar o meu like, e eu queria pedir para vocês o carinho e a atenção de vocês para dar uma passadinha lá no canal e falar aí da campanha Que Esperança, da doação do like. Pode escrever no chat, né? Like doado, campanha Que Esperança. Vamos fazer essa corrente do bem crescer, turma. Pois nós vamos pro canal do Giba. E no canal do Frade nós vamos dar dislike daí hoje, tá? Mas depois a gente cancela o dislike e vira pra like, tá, turma? O que vocês acham? É porque o Frade me bloqueou semana passada. Ele me deixou bloqueado de um dia pro outro por causa de ciúmes. Vou contar pra vocês, né? Ele tava num happy hour em São Paulo, e aí ele começou a mandar mensagem. Pô, tá em São Paulo, queria te ver, tô com saudade, te amo, não sei o quê, meu irmão, tal. Falei, caramba, mano, hoje o Fradão tá um doce, né? Eu falei, cara, eu tô no Paraná, né? Vim visitar minha filha e tal. Mas só que eu também tava encontrando alguns amigos de infância, né? Da época do colegial. Então a gente tava fazendo um churrasquinho e tal. E aí eu fui, tirei uma selfie com os brothers. E aquela breja, né, turma? O suco da confusão não pode faltar. Ele ficou com ciúmes. Ele falou: não gosto disso. Não gosto de ver você com outras pessoas. E me bloqueou. Deixou 24 horas bloqueado, né? Então a gente vai devolver esse. A gente vai começar a atacar o Frade agora com os dislikes. Mas é só dar o dislike, depois a gente cancela. Aí volta e coloca o like de novo, né? Só pra ele sentir uma pressão. Mas deixa ele entrar ao vivo mais tarde aí, que eu acho que ele só acorda às 10 da manhã, turma. Cara, eu não vou comprar agora não, né? Eu acho que ele já tá mostrando que ele pipocou. Então a entrada do 0,40 só deu parcial, o restante voltou e estopou. Paciência. E foi bom ter passado a parcial de 100 pontos, porque do contrário, né? E aqui, agora é aguardar, turma. Turma, comprei o like 131, tá?
da Martinha lá. Comprei a mercado. Se eu sou sacana, Celinha, eu não sou, cara. Eu só me defendo, é diferente. Pega aquele dogzinho mais tranquilinho que você tem, cara, sabe? Começa a encher o saco dele pra você ver. Chega uma hora que até ele, cara. Ele vai ter que se defender, né? Então vou me defender do Fradão. Que a dele tá guardado. Me aguarde, Frade. A Martinha também tá tipo o André Moraes, finge que não leu o chat, hein, turma. Se eu descobrisse o endereço na Marta, eu ia mandar uma caixa de morango pra ela. Ela fica com aquele morango no meio da tela, turma. Ia mandar uma caixa de uns 20 kg de morango. Ela tá ouvindo, turma. Opa! Quinta-feira de manhã, me empolguei na operação, comprei índice e vendi dólar. Turma, olha só, mais uma doação para o nosso canal. Estamos enriquecendo realmente aqui com as doações da Martinha, galera. Vejam isso. Oh, beleza, hein? Que isso se torne uma tendência, né? E que aumente o volume. Ô, Felipão, tem um segredo para te contar, mano. Eu sempre falo dos meus admins e tal, e a Martinha te adora, cara. Eu sempre falo, nossa, o Felipe é muito gente boa, né? Queria conhecer o Felipe e tal. Ela achou que você não existia, que eu falava de você, mas que você não existia, cara. Você era tipo um robô, entendeu?
É, hoje não chegou as rimas da Martim ainda, turma. Mas é que tá cedo, né? Também, 9h48. Quando for ali pra 10h30, de meio-dia, aí ela se empolga. Aí ela alegra o nosso dia aqui com as rimas dela. Sempre as melhores, né, turma? Fala uma palavra. Turma, manda uma palavra aí, vai. Rima com game. Game, game. Boa. Vejam, turma, se não é uma verdadeira artista. Com vocês. Em 3. 2,9. 2,8. É, turma, 15 não fechou para cima da máxima de ontem, então a priori aqui é a gente revisar e entender que ele pode estar tá deixando um rompimento falso, tá? É, o colega perguntou se tem um oco no gráfico de 5 minutos. Eu não consigo ver esse oco, não tem simetria, mas eu vejo que ele rompeu falso também no 5. Ele largou só o pavio para cima do topo anterior. Então ele está no limite, ele tem que segurar aqui e voltar a subir, né? Não pode mais falhar na próxima subida, tá? Por que que eu interpreto que aqui é o limite? Deixa eu explicar. Em relação à última subida aqui, ó, esse movimento todo, tá? Essa subida aqui, opa. Essa subida aqui, ó. O preço já tá no limite das retrações. E tem aqui fundo anterior e a média também de 200. Então entre os 700 e os 600, para mim é o limite dele de correção. Ele tem que parar aqui e voltar a subir, tá? Johnny, tem um vídeo no meu canal que se chama Gráfico mais Book de Ofertas, aí, gráfico mais livro de ofertas, certo? Assiste esse vídeo, cara, que você vai ficar bem a par aí. É um vídeo de uns 15, 16 minutos. Vai te dar uma boa noção aí da leitura que a gente extrai aqui em termos de liquidez do Book de Ofertas, tá? Por exemplo, vou te ajudar aqui de uma forma simples, né? Dá uma olhada aqui nesse ponto onde eu interpreto que o gráfico tem suporte. Agora veja como está a profundidade no book, o interesse comprador aqui. O que que isso significa, cara? Que para passar disso aqui para baixo, o vendedor vai ter que colocar muito dinheiro na mesa, que tem muitos contratos aqui. Concorda ou não? O volume está maior de contratos aqui. Você tem lotes mais significativos. Então, se ele perde esse nível, eu já entendo que consumindo todos esses lotes aqui, cara, ele teve volume, teve uma boa intenção vendedora. Ok?
É, a versão Superdom é na versão Pro, tá? Desculpa, a função Superdom tem na versão Pro, que é a versão mais completa do Profit. Mas se você tem outra versão e tem o Netrix, é a mesma disponibilidade de informação. A única coisa é que as funções que tem no Superdom são mais avançadas do que as opções, as funções que você tem no Netrix. A exemplo, no Superdom você consegue enviar as ordens, né? Você consegue rotear suas ordens por ali, tá? Olha lá, turma. Vejam se não é uma artista essa Martinha. Temos ou não temos que dar uma atenção especial? Olha isso. Perguntei pro Aliakin se ele gosta de alguém. Ouvi que gosta de só de música. Bloquear amigos e trade com game. É, turminha. Segura essa fera aí, hein? Lucas, vamos lá, ferramentas, livro de ofertas. O que você tem que fazer, cara? Dá uma olhada no rodapé aqui, tá vendo? Ó, gráfico, ofertas, Netrix, Superdom. Troca para Netrix, tá? Se você tiver com o Profit Chart, né? Agora, se você tiver com outra plataforma, aí eu já não sei. E turma, toma ali doação, mais R$ 5 pro canal. O canal aqui só vem crescendo realmente. Final de semana vai ser regrado a Sidra Cerezera aqui, turma. Obrigado, Martinha. Obrigado mesmo pelas doações. Sem palavras aí, não tem nem como agradecer.
Turma, realmente aí o rompimento falso do 15 e dos 60 minutos, tá? O mercado mudou, perdeu o limite dele entre os 700 e os 600, não conseguimos mais passar nada de compra. E via de regra, galera, agora a gente tem realmente é que entender o quanto faz sentido a gente virar a cabeça para as vendas, porque fica nítido aí que o 15 minutos deixou o rompimento falso e o 60 caminha para isso, né? Porque ele largou só o pavio para cima e ele vem para tentar perder a mínima da vela anterior no 375. Perdendo o 375, o 60 começa a fazer vela descendente, né? Que em mercado pode acontecer uma consolidação hoje? Tomara que não, porque daí seria o pior cenário. E aí essa consolidação ficaria nesse range entre possivelmente aqui o 375 ou até mesmo esse fundo, tá? Na parte da tarde aí que o mercado deixou, né? No 305. Então entre o 375 e o 305 como suporte, o topo de hoje como resistência. Então, um olho no gato, outro no peixe aí, né? O Kim deu rim para Martinha. Eu tento doar valores que fique o destaque na cor vermelha lá, entendeu? Que aí é a cor do morango, né? Porque quando você entra aqui no negócio do Superchat, ó, você escolhe o valor, ele vai mudando a cor. R$ 10 é amarelo, R$ 20 é laranja. R$ 50 é, sei lá, meio pink, não sei. R$ 100 é vermelho. A partir de 100 fica vermelho, entendeu? Aí é a cor do morango, né? Que ela adora morango lá. Guerra de Pix, Ana. Guerra de Pix. Fala, Antônio. Se romper o 126.300, o índice pode derreter? Teoricamente, sim. Teoricamente, ele pode dar uma puxada mais forte aí, cara. É o último fundo, o fundo mais importante dele ali, né? Entre o 375 e o 305. Perdendo isso, ele sugere um movimento mais forte de queda, tá? É aí que tá, né? É aí que tá, né, o Johnny? Quando o preço estava aqui, qual foi a operação que eu passei? Eu passei uma operação de compra. Volta aí a gravação, você vai ouvir. 0,40 a compra, stop abaixo do 930, parciais entre 100 e 150 pontos. Por quê? Porque a tendência até ali era de alta, concorda ou não? E cara, ele virou e ele não deixou eu conseguir ver uma tendência de baixa. Ele veio reto. Então eu não consegui pegar na venda muito por conta disso. E sobretudo, se eu abro vendas aqui, aí eu teoricamente estou vendendo suporte, entendeu? Sem ter essa característica de pivô de baixa, eu, Kim, não consigo ter estratégia nesse tempo de um minuto para fazer uma venda. Eu só conseguiria fazer a venda pensando no rompimento falso pelo 15. Aí aqui pelo 15 minutos, eu bateria uma venda na perda da mínima da vela com stop na máxima. Só que o stop fica caro para dedéu. Aí nós estamos falando de um stop de mais de 300 pontos, né? Na verdade, de 400 pontos, tá? Então ele foge daí do meu gerenciamento de risco. Ou seja, o mercado não deu chance para a minha estratégia, para o meu operacional. Pensando em, tá, turma, virar a cabeça da compra, porque o primeiro trade que eu passei foi na compra para venda, né?
Ok. Pô, Diegão, seria lindo, né, cara? Quem tem amigo rico tem tudo. Martinha, me fala aí quem que é esse amigo, eu quero ser amigo também. Quem você acha que ele pode estar fazendo um movimento como o de ontem? Buscar o topo, voltar no preço de abertura e depois subir? Nando. Pode até ser, cara, mas o que mais me incomoda é a falha do 15,60, tá? Então, honestamente, eu acredito menos nisso. Eu acredito que o mercado vai ser isso aqui, cara. Talvez a gente vai ter alguns dias, mas quem sabe até semanas aí dentro dessa faixa de preços aqui, entendeu? Então, a minha percepção é que ele tá querendo ficar aí consolidado, tá? Quinzão, qual sua interpretação sobre o volume nesses casos? Volume baixíssimo na queda e acabou caindo 700 pontos. Cara, eu sempre desconfio quando o movimento é mais fraco, é mais lento, né, menos volume. Então, cara, abre-se espaço, né, para você ter um mercado mais cheio de ruído, entendeu? Cai no vazio sem volume, sobe no vazio sem volume de novo, belisca o fundo sem volume, rompe. Volta lá pro topo. Passa o topo sem volume, volta na cara. Sabe aquele mercado fanfarrão? Às vezes até entrando num cenário de alargamento, né? Que ele fica cheio de ruído, ele até belisca o topo e o fundo, mas ele não vai, né? Olha a raspada no minuto agora, não? Então, esse é o tipo de movimento, cara, que você está questionando ali, que é uma percepção que faz todo sentido, mano, de quando está com pouco volume. Porque daí aparece um player precisando montar ou desmontar, estopar uma operação maior e faz essas rasgadas assim, ó. Vapo. Daqui a pouco, vapo. Daqui a pouco, vapo de novo. E no final das contas, ele ficou só no ruído, entendeu? Quem dera, hein, Marta? Ê, Martinha, quem dera. Olha a barra verde que teve, né? Todo mundo. Nossa, olha o minuto, certo? Uma pancada para cima. Olha já ali agora. Paulada lá para baixo agora, tá vendo?
Nando, é tanto suco da confusão no decorrer dos anos, cara, no currículo, que realmente é difícil lembrar, mano. E outra, Nando é diferente de Aliakin, né? Aliakin acho que só tem eu, né? Meus pais conseguiram fazer esse feito histórico, né? Nando, mano, só acho que aqui no meu condomínio deve ter uns quatro. Na verdade, Michel, acho que não ficou bem contextualizado, aí eu peço desculpas, né? Mas é em relação à dúvida anterior sobre o mercado subir. A pergunta do colega era: você acha que o mercado pode fazer como ontem? Foi lá, rompeu o topo, voltar até a abertura, para depois disso voltar a subir? Aí eu disse para ele: cara, esse pensamento do voltar a subir agora eu não tenho, né? Com a mesma percepção que você, porque o que me incomoda é o fato dele ter falhado no topo. Então, nesse ângulo de análise de mercado voltar a subir, eu acho que ficou neutralizado, entendeu? Mas neutralizado por quê? Porque tem algo que está sugerindo que rompeu o falso topo. E aí, mano, você consegue ver isso, cara, quando você vem aqui, ó, 15 minutos, 60 minutos. Aí você consegue ver só o rabo de foguete lá no topo, ó. Deixa eu limpar a tela. Tá vendo, ó? Então ele já tem o pipoco. Ou seja, o que me incomoda na subida é essa falha. É isso que me faz tomar mais cuidado agora com as compras. Lembrando que a primeira tentativa que eu passei para vocês foi uma compra no 0,40, com stop abaixo do 930, parcial de 100 e 150 pontos. O alvo final era de quase 1.000. Não foi. Então já está mostrando que ele não rompeu essa linha superior, a resistência, a região de topo, né? Dali saiu um contexto de possível mudança de comportamento, entendeu? E de fato é isso que está acontecendo, né? Já está mudando realmente o comportamento aí. E agora, galera, 10 horas e 14 minutos, cada vez mais perto do Dow Jones abrir, né? Ele marca aqui uma defesa no 425, tá? Que é essa barra verde. Em cima do fundo do dia aqui praticamente, não, tá vendo? Então, se ele perdeu 425, ele abre aqui um cenário de rompimento abaixo desse nível para tentar ir buscar o fundo anterior entre o 375 e o 305, ali ele precisa atropelar. Como é um ponto bem problemático e o mercado está vindo lá do topo, tudo mais perto da abertura do Dow Jones. O que que a gente precisa adotar como postura? Se for para escalpelar, tem que fazer parciais curtas, o pessoal da mentoria sabe aí, né? E se for para entrar para um trade mais longo, o stop também vai ter que ser mais longo. O stop precisa ser acima deste topo, tá? Então, abaixo do 425, ele começa a abrir espaço aí para uma possibilidade de venda de rompimento. No ângulo de scalp para parciais rápidas e curtas, né? E no cenário de trade mais longo, stop mais folgado, tá, turma? Aí perdendo 305, turma, perdendo 375 e o 305, tem que ter um atropelo na venda. Se não entrar volume na venda, aí a gente tem que desconfiar. Ou seja, né, ficar atento, trocar as orelhas, como eu brinco aí com o pessoal, porque se ele não perder esse fundo, aí nós vamos ter uma consolidação chata aí pela frente, tá? Esse fundo do 305, tá? Deixa eu circular ele para ficar mais didático. Aqui, ó. Vamos falar do alvo daí perdendo 305, ok? A hora que perdeu o 305, ele abre alvo, se nada mudar, para 126.030 pelo menos.
Lembra quando eu te encontrei lá na Estância Gaúcha em Maringá? Tu tava dançando com uma velha. Primeiro que eu não conheço Estância Gaúcha. Segundo, Seninha, que você nunca foi me encontrar, mano. Você só prometeu. Você veio uma vez aqui na XP, fala a verdade, hein? E terceiro, mano. Faz muitos anos que eu não danço, hein? Rapaz do céu, que saudade de arrumar uma prenda boa para dançar. Um arrastapé de furar a sola do sapato. Entendeu? Você comprar o um sapato novo, ir pro baile e voltar com ele estourado, né? De tanto que dançou. Tá aí, turma. Tá perdendo 4-2, o 430. No 425 ele aciona. Então, pensando em scalp, é para parciais rápidas e curtas, tá certo? E pensando no trade mais longo, stop lá no topo para buscar o alvo em 126.030 aqui embaixo. É um ponto que precisa, quando perdeu o 375 e o 305, agora a turma tem que dar uma dor de barriga dentro do mercado, porque se não vir essa movimentação pesada na venda, significa que o mercado não está interessado em perder o fundo e aí ele não vai esticar o movimento, tá? Ou seja, para essa recomendação então de venda abaixo do 430, quem vai para o trade mais longo precisa ter paciência. E quem vai para o scalp precisa saber fazer financeiro com parciais curtas. Aí o restante estica, tá? Então, ó, quem entrou para scalp, tá vendo, galera? Numa operação como essa, não pode mais deixar voltar, né? A perda do 430 já veio a 360. Mas quem é 65 pontos? Você sabe que é uma região que, cara, se não entrar volume, ai, né? Então, é postura, entendeu? E para day trade não tem o que fazer. Aí, pensando no trade até 126.030, tem que deixar o stop lá em cima e abraçar a operação, turma. Pessoal novo chegando aí, querendo participar da campanha aqui em Esperança aí da Guerra de Pix. Força, ursinho. Saudade das festonas, né, que tinha. As festonas no CTG, as festas da igreja, né, Jota? Voltando mais do que deveria aí, turma.
Vamos ver aí. 10h22 em 8 minutos, vindo a abertura do Dow, turma. Tem que definir, né? Senão vai ser só groselha aí. Então, o scalp, como a gente falou, precisa ser para parciais curtinhas. A perda do 430, o mercado foi até 360. E o day trade, turma, é stop mais longo e esse tá na chuva, tá no calor, né? O alvo lá do 126.030, por enquanto, refugou na mínima. Precisava perder o 375 e o 305 com força, com volume, tá? Até agora, só o pipoco. Passei aqui no dólar aqui também, abriu guepado, turma. E depois da abertura não deu muita colher de chá aqui não, tá? Olha como o dólar também depois da abertura ficou com mais consolidado, mais ruído do que a tendência, né? Então, não dá para interpretar que é só o índice aí que tá meio xoxo por enquanto. Turma, quem tá fora vale a pena agora aguardar, tá? Quem tá dentro pensando mais no trade com stop acima do topo, por enquanto no day trade, tá? Alvo mais longo, né? Por enquanto não tem muito o que acrescentar. Alvo 126.027 lá, 0,30, então arredondando, né? Não tem número quebrado no índice. Via de regra, acho que tá aguardando aí o Dow agora abrir para poder definir se perde de fato esse fundo ou não, tá? Assim que ele perdeu o fundo, aí eu vou comentar para vocês baixarem o stop que entrou no day trade, pensando na operação mais longa, para esse topo. Ok? Aí baixando o stop para cá, começa a fazer mais sentido a operação também, né? Porque vai diminuindo o risco. E quem está fora, turma, espera passar a abertura do Dow. Aí, perdendo depois da abertura do Dow, vale de novo uma tentativa para scalp. E também, quem quiser pensar em esticar a operação, vale a tentativa daí para esticar a operação também. Mas precisa esperar agora a abertura do Dow quem está fora, ok?
Quem já tá dentro é só torcer, não tem muito o que fazer mesmo. E aí, eu queria que vocês tirassem aqui uma percepção, né? Quando eu falei do rompimento, para scalp, parciais curtas, né? Para day trade, o stop era longo, o stop acima do topo, onde está o X. Quem não colocou o stop lá no X, optou por outro stop, eventualmente caiu fora do trade, né? Então, ele está exigindo, turma, nesses últimos dias, um stop mais folgado, ele está bem fanfarrão, né? Ele vai buscar os pontos aí, né? Caramba, dance, música dance, música eletrônica. E agora vai romper o fundo da consolidação e dar alegria pra galera então. Agora, turma, o que que o pessoal que está vendido para day trade tem que fazer? Dash stop para esse próximo topo. Quem qual que é esse topo? Ou quem fala para você? Stop agora, turma, é acima de 126.620, ok? E segue na busca do 126.030 como alvo ali. Então deu um calor danado, mas quem seguiu ali exatamente como era para seguir, colocou stop mais folgado e lá vem ele. Abriu o Dow Jones, após a abertura está rompendo e agora tem que escorregar, turma.
Tá aí, turma, quem segurou firme aí com os. Precisava do stop mais folgado e o scalp era trade mais curto de primeira ali, não tinha jeito. Depois da abertura do Dow até poderia vir. Mas veio. Então, quem fez a primeira do dia, 127.040, deu a parcial, voltou e estopou o restante. A segunda do dia, quem entrou para buscar o alvo do 126.030. Tá aí, turma. Gol da Alemanha. Gol! É da Alemanha! Eu não lembro mais essa parte. Turma, agora um repique. Um repique de média roxa e linha de tendência. Futura venda de novo, tá? Então, galerinha, voltando aqui pro 260, 300, tá? Já é uma região pra gente de novo procurar daí o ponto de retorno, ok? A média roxa 17 períodos, tá, Rudinei? A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Ei, bicicleta velha sem catraca. Ah, como eu quero
Abraçar loucamente. Estou sozinho procurando você. Ah, eu sonhei as noites claras. Meu amor, provei seu beijo, magoei minha dor. Vai, turma, joga a mãozinha pra cima. Tentei. Tentei te esquecer. Não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor. A minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o dia, mas não deixo de te amar. Acho que é isso, né, turma? O que será que está acontecendo? Se eu ligo pra você, você nem liga. Se não atende, então me desespero. Será que a mulher que eu quero não passa de uma bandida? Não, não. Não, não pode ser. Não posso acreditar que era tudo mentira que dizia em seu olhar. Não, não pode ser. Não posso acreditar que era tudo mentira que dizia em seu olhar. Vem, Dicezinho, vem aqui no 300, vem. 350 pra gente vender você de novo, vai. Vamos. Lá nesse ponto circulado, não precisa ir muito longe dele, não. Só aqui, ó. 350, vem. Vem com o pai. É. Cadê o chefe nessas horas para dar um aumento, né? Pois é, cara. Quem lembra dessa turma? Você passou da conta e me tirou do sério. Você fez tudo errado e acabou o mistério.
Não dá mais. Não dá mais. Não valeu. Dessa vez você me perdeu. Uou! Ninguém merece, né? Ai, ai. Turma, nós temos aqui um grande cantor entre nós, tá? Vocês já seguem o Wesley? Wesley, manda o link aí do seu Instagram aí no chat pra galera, pô. O que esse cara canta, turma? O que esse cara canta não tá escrito no gibi, turma. A gente não está fazendo bandeira? Pois é, cara. Agora ele precisa ter uma virada de vela importante aqui, né? Eu acredito que às 11 horas um rompimento começa a ficar um pouco mais interessante para nascer uma nova vela de 15, uma nova vela de 60 e poder empurrar ele. Mas ele tem, num minuto, a possibilidade de fazer uma venda no 925, usando o stop, nesse caso, de 205 pontos, tá? Para tentar buscar daí o próximo alvo em 125.585, arredondando 125 mil. 600 pontos, tá? Mas essa venda, na minha opinião, seria mais bonita se primeiro fizesse o pullback lá no ponto circulado. Vem por aí, Inácio. Mas cantar, cara, realmente nunca foi uma tarefa fácil, não. Tá aí, tá rompendo então, turma. Para quem vai nesse rompimento, tem que usar os 205 pontos stop, tá? E é uma venda a mais de um minuto agora, né? O 15 e o 60 seria bom se ele tivesse voltado primeiro lá no ponto circulado, tá? Caramba, como que é essa música mesmo?
E toma ali queda de novo, turma. Tava positivo na abertura. Meio por cento de queda já praticamente, hein? Agora a turma já tá mais naquele clima já de comemoração e tal, né? Foi numa festa gelico balire e na vitrola uísque a gogo. Na meia-noite, som do Johnny Greens. Alô, bebê! Me espera que eu tô chegando. Que a gente não sofre pra ouvir uma aula do Kim. Ninguém merece, né, turma? Dia sem te ver, na vontade. Essa ninguém lembra. Próxima parada é o 585, o 600 arredondando, tá, Antônio? Vamos ver se vai ali, cara. Chega de música por hoje, né, turma? Sabe aquela menininha do WhatsApp? Deu por hoje? Chega, chega por hoje.
Cravando o segundo alvo, turma, e aí, mais do que nunca agora, a gente destaca o seguinte, né? Ele dá uma bela de uma esticada e aqui já não faz mais muito sentido abrir agora novas vendas, tá? Eu entendo que faz muito mais sentido agora ter um repique. Já esperava esse repique ali na faixa dos 126 mil acima para ele voltar lá no 300, certo? E ele não fez esse repique. Aqui, vamos enfatizar e dar essa atenção especial, porque agora já bem mais esticado, tá? E vejam então, turma, que a primeira operação do dia foi uma compra, né? Depois a segunda possibilidade do dia já passou a ser na venda. A gente desejou essa correção mais longa ali, ele não veio. Abriu espaço para quem quisesse fazer a tentativa aí abaixo do 930. E era um stop de 205 pontos, era o que fazia mais sentido no momento. Ele veio então abaixo do 930 para o alvo do 585.600, tá? Tem duas situações aqui, tá, turma? A venda mais conservadora, ela tá lá em cima, na média laranja, na linha de tendência e no ponto circulado, tá? A venda mais agressiva, ela tá acontecendo assim, ó. Beija perto da média roxa e cai. Então, beijar perto da média roxa e tentar outra descida de novo, tá? Ou seja, se ele não for lá no ponto circulado, também tem essa possibilidade aqui e essa possibilidade requer mais cuidado daí. Que precisa de uma parcial mais curta, precisa realmente estar bem atento com relação ao fator do 15 minutos, dos 60 minutos ter esticado bastante. E aí o fôlego começa a ir se embora, né, turma? Então, um repique seria bem melhor, tá? Voltar lá na média laranja é a melhor das opções. Aí, um sinal lá de ponto de retorno, um pivôzinho para venda, abre-se o trade ali e vem para o fundo com mais alvo, entenderam? Relação risco-ganho mais interessante também. Uma pequena estabilizada aqui agora, né, turma? Parou para descansar aí seus 5, 6 minutos aí em cima do segundo alvo. Aliás, quem comecei a te acompanhar agora e vejo você falando sempre em ponto de retorno, não consigo identificar. Sugiro que você assista os vídeos que a gente tem disponível aqui no canal. São vídeos mais antigos, mas o operacional não muda, a leitura não muda já há um bom tempo. Apenas alguns fatores de
Eu acho que agora vocês vão desejar que eu volte a tocar. Turma, acho que vai completar 10 anos essa obra. Não é possível. Não é possível. Voltou a furadeira aqui, turma. Já já o Thor chega também daí. Ó. Dá pra ouvir? Você é doido. Então assiste os vídeos. No meio desses vídeos, tá? Silene, vai ter aí o vídeo sobre o ponto de retorno, tá? Isso vai te dar uma visão mais interessante sobre o que a gente explica, o que a gente analisa no decorrer da live aqui, tá? Dá pra ouvir, turma? Furadeira comendo solta em cima. Carlos, mas essa na perda dos 600 eu também não. Cara, aqui é o segundo alvo, ele bem esticado, né? É fácil falar, né? Depois que já foi, cara. Mas é uma região que, mais do que nunca, aí eu entendo ao 15, né? Como ele esticou, já chegou no nível de suporte. Bater esse rompimento aqui agora. E eu vou esperar um repique agora, tá, turma? Sem um repique, ele vai sem a gente aí. Aqui, na minha humilde opinião, ele chegou no que é o O do Borogodó. Foi o que segurou ontem. A região que segurou ontem o dia inteiro, tá? Então, bater uma venda por aqui. Começa a ficar bem limitado, na minha opinião, tá? É expor vocês a um risco alto ali, né? Eu entendo que já chegou no alvo, tá, Alessandra? Essa é a minha expectativa, Manuel. Deixei um pouquinho no mute aqui para esperar passar um pouco o barulho do fundo aí, tá, turma? Essa é a minha expectativa, Manuel. Um repique, cara. E aí vamos ver se ele abre uma janela de oportunidade para uma futura venda aí novamente, tá? E turma, eu queria aqui também que vocês entendessem o seguinte: se aqui tem um potencial nível de suporte forte, pode vir para um repique, a possibilidade de virar para compra, ela também está nessa faixa de preço. Mas isso é para o perfil que quer pegar o repique, tá? Para quem quiser pegar o repique, né?
Acho que agora acessou um pouquinho. Parou. Quase não dá para ouvir o barulho da obra. Fico mais tranquilo aí. Que bom que o microfone consiga dar uma isolada, né? Esse microfone aqui é da XP. Ele parece que tem um pouco de isolamento, sim. Então que bom que dá uma amenizada aí. Porque pra mim aqui é como se tivesse na minha cabeça a furadeira, turma. Porque acho que tá bem em cima aqui da onde tem o meu espaço do meu escritório aqui, né? Toca viola que ele derrete de novo. Funciona bem, cara. Eu começo a tocar. Eu toco tão bem que eu começo a tocar. Pode abrir uma venda, entendeu? Olha só, turma, faltam 8 minutos para essa barra se formar e fechar, né? Beleza. Então, quando ela fechar, a gente vai entender a passagem da máxima dela na barra seguinte. E isso vai gerar a possibilidade, então, dela formar ali o ponto de retorno para iniciar o repique, ok? Aí abre espaço para quem quer pegar esse repique na compra, fazer a compra, que é inicialmente mais de contratendência, mas abre espaço para tentar participar daí do movimento para cima, ok? Vamos agora também já de antemão aqui, ainda que não fechou a vela, né? Não fechou ela ainda, mas já pensar no que vai ser a retração repique do dia. Só que é a queda toda do dia, do topo até o fundo, certo? Então a gente consegue mensurar aqui, galera, que um repique mais longo agora, se ele for vir, tá? Está entre 126.270 e 126.470. Lá em cima faz todo sentido daí a venda, tá ok? Vamos ver se ele inverte aí, galera. E o dólar, hein? O dólar hoje, hein? Dá um look no dólar, turma. Tá bem gostosinho de operar, né? Pra quem gosta de consolidação, tá? Agora aqui tem um ponto que me chama a atenção. Olha a quantidade de toques que tem na base dessa consolidação, né? Então, se ele perder esse fundo aí. Acho que ele pode dar uma bela de uma escorregada, pelo menos até os 5.060, tá? Uns 10 pontos aí se ele perder o fundo, ok, turma? Esse aqui é quase um código de barras, né? Acho que se trocar o tempo gráfico, vamos ver uns 5 minutos. Ó, já ficou parecido com o código de barras, né? Código de barras da minha fatura da internet que chegou aqui é tão feio quanto esse gráfico aí, que eu não paguei ontem, né? Por isso caiu a conexão hoje. É possível fechar o gap do dia 27? É, cara, não dá para descartar essa possibilidade, não. Não tá tão claro isso, né? Agora, porque via de regra a barra tá tentando mostrar defesa, mas se perder a mínima de ontem, cara, ele já vai para fazer esse movimento aí e buscar o gap lá sim, tá? É um padrão novo de figura aí, tá, Marcão? Conhecido como código de barras. Ah, boa, Martins. Fala, Martins. Carol agora tá operando índice. Concorrência aumentou. Então, é por isso que deu essa puxada pra cima aqui. Ela tá zerando as vendas que ela fez lá na máxima, entendeu? Quer saber como pagar a internet? Fazendo day trade? Então arrasta pra cima. Boa, Cirão.
Tá pegando a volta, Alexandre? É, eu não consigo ver a entrada ainda da volta, tá? Porque não fechou a barra de 15 e não tem um pivô de alta no minuto. Mas se você conseguiu entrar aí, cara, coisa chique, né? Coisa chique mesmo. Quindim, você acredita que vale a pena deixar uma venda próxima à média laranja? Já encostou e voltou duas vezes. Pensando num minuto, numa venda mais curta, sim, tá? No 15, aguardaria um pouco mais. Então aí depende de qual que vai ser a escolha do tempo aí para tomada de decisão, tá? No minuto a venda pode ser feita ali sim. Por quê? Porque é exatamente onde ele tocou nessas vezes que você comentou ali e voltou a cair novamente. Então, no contexto do minuto, a venda está correta. No 15, eu tentaria pechinchar mais, esperaria um pouquinho mais. Ai, ai, ai. Dá uma olhada no dólar agora. Precisa fechar uma vela abaixo desse 70 aí, tá? A hora que ele confirmar que ele fechou abaixo, é caixão em vela preta aí com alvo no 5060, tá? Então, não adianta só romper. Do jeito que tá aqui, tá vendo? Ó, rompeu e a vela. Nem num minuto a vela fechou abaixo, né? Do 70, né? Então, vamos lá. Abaixo dos 70, precisa ter fechamento de um minuto. Ele fala, cara, tô indo no 5060. Neste caso que está bem consolidado, mais do que nunca você precisa pensar o seguinte: o stop correto é acima do topo da consolidação. Mas você pode me falar, Kim, eu vou pagar para ver no rompimento, e se ele não evoluir acima já do 75, no 75,5 eu caio fora. No 76. Que aí você consegue diminuir o tamanho do risco para estar tá descendo vendido até esse 0,60 aqui, que é o próximo alvo, tá? Mas é uma região bem complicada, cara, porque se ele não firmar uma barra sequer abaixo dos 70, é ruim, entendeu? Então eu sou vendedor numa condição como essa, se ele fechar realmente abaixo desse 70 e aí confirmar, né? Que não sei o que seria desta manhã se não fosse sua doação. Obrigada de coração. Outra rima, mas sem querer. Ê, Martinha. Tamo junto aí.
Faz parte. Ontem o mercado me pegou também. Ontem, meu stop no índice era 300, 305. A máxima do dia foi 310, Martim. Foi lá, buscou o stop. Estopou duas vezes, tomei dois stops e depois ele caiu como se não houvesse amanhã. Um sofrido essa manhã que talvez eu escreva uma música sertaneja. Rapaz, sofrência foi pesada mesmo, hein? Pivôzinho no minuto do índice ou do dólar já tá. Turma, nós temos aqui 558 mil pessoas ao vivo e apenas 414 mil likes. Faça a doação do seu like aí também para o índice, tá? Para o índice, para o nosso canal, turma. Então deixa seu like aí, se inscreva você que não está inscrito ainda, ativa o sininho lá, aquele balangodango que quando chacoalha, ali ele sempre chacoalha quando a gente está ao vivo, tá certo? Já agride os likes aí ao mercado e vamos com tudo. Bom, fechou a barra no 15 minutos, tá, turma? Então agora o sinal de reversão do gráfico de 15 minutos, a mudança de comportamento dele é no 815. Quando ele fizer 815, ele fala: cara, parei de cair. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 candles vermelhos. Aí ele fala: vou tentar começar a subir e vai tentar manter uma sequência de candles aqui verdes, no caso positivos, de máximas e mínimas maiores, até o ponto circulado e as retrações lá em cima, tá? Então para cima do 810. Deve vir o repique do índice, ok? Kim, eu quero comprar. Eu quero participar desse repique. Então você vai usar aqui no gráfico de minuto o stop abaixo desse fundo e você tem duas possibilidades. Ou você entra agora, né? Ou você está esperando ele passar a cabeça do pivô, que é a máxima da vela de 15, ok? Fazendo isso, o mercado vem para tentar esse pivô e levar o preço para um repique mais longo, ok? Esse repique, turma, eu gosto menos, eu dificilmente faço, né? Mas deixo em aberto a análise porque tem vários de vocês aí que tem perfil para pegar esses movimentos de contratendência e vão possivelmente aí fazer a tentativa, né? Então os parâmetros são esses, ok? E a venda de 15 minutos, ela vai estar aqui. Tá longe, vai ter que ter paciência por enquanto aí. Então, um minuto formou o pivôzinho. E a confirmação vem acima do 810. A máxima da vela de 15, inclusive.
É, turma, para cima do 810, inicia-se o repique, a reversão do gráfico de 1. Para baixo disso, tem que tomar cuidado com a perda da mínima do dia, tá? Especialmente quem já comprou, né? Stop abaixo da mínima aí, tá? Pensando no repique, turma. Boa, Tarquinho. É, turma, o repique não quer vir, não. Quem entrou antes do 815 tem que stopar perdendo a mínima. E aqui, turma, não tem muito o que eu reforçar, né? O ideal seria esse repique, até para conseguir vender melhor lá em cima. A gente considera essa faixa uma faixa bem importante de suporte. Por enquanto, ele está tentando vir aí para romper direto. Então, quem entrou antes aí tem que stopar, tá, turma? Aciona o stop loss na perda da mínima. Espera outra aí. Quem esperou 815, ok, para pegar o repique. E na venda, honestamente, se ele não for lá em cima na retração, ou se ele não tiver um acúmulo aqui para dar um pouco mais de ênfase para perder esse nível aí, eu vou aguardar, tá? Até, turma, se eu mostrar aqui pelo gráfico de 60 minutos, olha como o preço já chega realmente aqui esticado na onda de queda, né? Mas isso não impede quem está mais à vontade aí também de seguir eventualmente outras estratégias, eventualmente se tiver, tá? Eu, inclusive, turma, vou agora pedir para fazer um primeiro intervalo do dia. Eu vou levantar aqui para esticar um pouquinho a patinha, esticar a perna. Não sei se vocês fazem alongamento no meio das transmissões aí, mas é legal fazer um alongamento. Tem um alongamento que é bem bacana, tá? Se você tiver um espaço maior na sua casa, né, você pega mais embalo, né? Dá aqueles 3, 4 passos rápido, uma mini corridinha e você pula. E aí quando você pula, você faz tipo um espacate no ar, tá? Um alongamento legal para os intervalos de trade a trade aí, tá? Então, braço direito para frente, braço esquerdo para trás, perna direita para frente, bem esticada na horizontal.
e perna esquerda para trás também, bem esticada na horizontal. É quase um passo de balé. Tá certo? Aí você volta mais alinhado, mais no jeito para continuar as análises, tá? Eu vou pro meu break aqui, galera. Daqui a pouquinho eu tô de volta. Pegar uma água, um café e já já tô de volta com vocês, tá?
Voltei, turma. Na área derrubou é pênalti. Olha lá, né? Rompeu falso a mínima de ontem também, hein? Vem para dar o repique, vai fechar a barra de 15 para cima da mínima de ontem. E bicicleta velha sem catraca, hein? Mesmo o movimento lá do topo, turma. Hoje de manhã, quando rompeu o topo, né, tava lindo, sugerindo que ia, né, decolar. Foi lá, pipocou no topo, voltou, despencou. Agora, ó, aqui no fundo, né? Então, eu já não queria vender nessa faixa de preço, esperava o repique antes. E continuo não querendo vender, tá, turma? Precisamos de um repique realmente. O som tá ok aí, turma? Piscando uma luz no microfone aqui. Simpático o som aí. Legal. Obrigado. Valeu, Juliana. O que muda agora, galera? A posição dessa retração que a gente estava estudando, né? Porque ele renovou a mínima. Apesar de ser um rompimento falso, a gente tem que ajustar ela, tá vendo, ó? E o 1 minuto, turma, enquanto eu estava aqui fazendo meu break, né? Pegando um cafezinho, uma água, toalete, tudo mais, enfim. 1 minuto também já virou. Já reverteu aqui, ó. Fez o pivôzinho. Agora o 15 vai para fazer o ponto de retorno. Então vai tentar iniciar de novo o repique que eu tô falando faz uma hora aí, né? Dois K para cima ontem, dois K para baixo hoje. É. Vou te falar uma coisa, cara. Tem sido bem, ó, de topo a fundo. Bati a meta, tô fora, agora é só analisar. Excelente, cara. Meta é meta, é isso aí. Não devolve mais, não tem por que fazer lambança mais, né? Agora é só alegria. Parabéns pelo dia, parabéns pela meta aí.
Kim, você já operou sem o auxílio das médias? Boa pergunta, cara. Interessante, inclusive, né? Já tentei, sim. E vou te falar, cara, que não é de todo ruim, ok? O que você sente falta. Eu acho que até tem um layout aqui, quer ver, ó? É, esse aqui. Dá uma olhada comigo. Em qualquer tempo gráfico, cara, o que você vai sentir falta é de mais referência, né? Referência no sentido de para onde é que o preço pode vir, para onde é que o preço pode ir, no sentido de suportes e resistências, etc. Então, vai exigir mais de você trabalhar com linhas de tendência, as marcações de fundos e topos. Então, faz um exercício simples. Tenta ficar, de repente, no replay de mercado, faz um replay no final de semana, que seja, tá? Um tempo sem média. Nem que seja um pregão sem média móvel. Você vai ver que vai exigir muito de você se aprofundar em Fibonacci e se aprofundar muito em suporte e resistência, tá? Então, cara, é um efeito que você fica meio que sem referência, porque o gráfico começa a oscilar em meio a um grande vazio, certo? Quando você acrescenta uma média sequer, ou duas médias, tá certo? Você começa a ter mais referência. Então, as regiões que o preço volta nos movimentos de pullback barra correção, correção barra pullback, ficam mais claros. As regiões, entendeu? Daí você só concilia isso com fundo. Então, para o Kim faz muito mais sentido com média móvel do que sem média, né? E até para ser mais didático também, fica mais fácil usando a referência de médias. Sobretudo em tudo a gente tem isso, né, turma? A média de tempo que você gasta para ir no supermercado, a média de tempo que você gasta na academia, tudo é média, né? No preço não é diferente. Então, na minha opinião, elas são bem importantes e, pelo menos para mim, geram um auxílio bem legal, né?
Vale a pena operar retrações com o gráfico mostrando uma consolidação? Não, Carlos. Aí é melhor operar a consolidação. E pensa no que é mais efetivo numa consolidação: operar o meio dela ou operar os extremos? Aí você compra a base da consolidação e vende o topo dela, entendeu? É que tá a sacada, né, cara? É aí que tá o pulo do gato. É, turma, esse repique aí também tá mais lento do que sei lá o que, né? De ter dado uma puxada mais forte para cima para acelerar o processo e chegar logo no ponto de venda, né? Bem lento aqui, turma, analisando e tentando dar uma refinada aqui. O 15 precisa do repique. Então, acho que tá bem claro já essa percepção aí, né? Agora esse ponto ele se torna nessa faixa do 430 aqui, 400. Um ponto intermediário importante, tá? E é isso aí, né?
Em como encontrar a consolidação. Digo, o suporte e resistência correto muitas vezes pega meio stop e depois vai até a base. Pode me ajudar? Valeu, grande abraço. Primeiro, para encontrar uma consolidação, o primeiro passo que você tem que dar para começar a identificar é, cara, existem três tipos, pelo menos aqui, de movimento, né? O primeiro tipo é aquele que, cara, sobe lindo. Sabe aquele dia de tendência maravilhosa? Né? Coisa linda de meu Deus. Aí tem o outro dia que até sobe também. Mas, cara, é um lenga-lenga o dia inteiro. Correto? Ele demora horas para ele andar 500 pontos. Mas ele sobe. Então, aquela toada devagar, quase parando, né? Beleza. E aí, cara, você tem um terceiro cenário, que é aquele cenário que exige mais cuidado. Que é onde o preço sobe, mas a hora que ele corrige muito forte. Aí ele já sai do topo e vai direto pro fundo. Cara, mas quando ele chega no fundo, aí ele toma um choque, porque ele já caiu bastante. Então ele também volta rápido pro topo. Veja então, cara, que no primeiro exemplo, você tem aqui um baita canal de alta. No segundo exemplo, você também tem a possibilidade de ver um canal de alta, mesmo estando mais lento. Só que, cara, no terceiro exemplo, você não consegue ver mais um canal de alta. Você consegue ver é um negócio andando pro lado aqui, né? Então é um canal de lado, né? Dançando com a irmã, como a gente brinca, né? E aí, cara, o que que acontece? Aqui, mais do que nunca, o que que você precisa entender? Que nessa faixa onde eu vou colocar o X aqui, ó, é uma faixa perigosíssima, onde tem muito risco de rompimento falso. Então, se você comprar aqui, cara, você precisa contar com o apoio de que o rompimento seja forte, seja explosivo e tenha confirmação para que o preço vá subir. Por outro lado, se você vender, você tem que fugir de um stop muito próximo dessa faixa. Você tem que tentar jogar o seu stop um pouco mais para cima. Porque você sabe que ele pode dar um cutucão ali e depois disso ele voltar a despencar. É a mesma coisa na base. Só que aí lá na base, teoricamente, você vai estar pensando não na venda, e sim na compra. Então, cara, você tem que tentar deixar o seu stop fora dessa região aqui, né? Só colocar 5 pontos abaixo, 10 pontos abaixo, 15 pontos abaixo, pode acontecer como aconteceu ontem com a gente. O sinal que eu consegui detectar, eu até pechinchei. O sinal era no 0,30, eu coloquei acho que no 0,95 a venda para o stop ficar lá no 300, 305. O topo de ontem foi 310. Então, entende que se você fizer uma venda aqui, tá, ó, nesse ponto que eu vou circular em azul. Cara, você tem que jogar o seu stop mais para fora da consolidação. Se você fizer uma compra lá embaixo, você tem que jogar o seu stop mais para fora, mais distante. Você tem que fugir do risco de uma agulhada ali e aí aquele ponto só te violinar e depois disso voltar a subir ou voltar a cair, caso seja uma venda. Então, o primeiro passo é detectar que tipo de gráfico você tem. Você tem um gráfico com tendência? Então, aqui você não tem expectativa de consolidação. Que é o exemplo 1. Primeiro exemplo aqui, certo? Correto? Primeiro exemplo aqui. O exemplo 2. Você tem um gráfico com tendência? Tem. Está menos volátil, mas tem tendência. Já no exemplo 3, cara, aqui você tem que estar atento, porque o preço, quando ele corrige, ele não corrige um pouquinho, ele sai do topo e vai lá no fundo. Então, cara, há uma diferença bem gritante entre o cenário, né, de direcional. E quando o mercado começa a ficar lateral, ele já te fala, ó, cai demais. O normal é subir e corrigir, até pelo menos as retrações de 50 e 61,8. Quando ele fura essas retrações e vai direto para o fundo, algo de errado já tem. Então você já tem que parar e analisar de uma forma mais abrangente, mais detalhada. E possivelmente o preço pode até voltar lá direto para o topo de novo, entendeu? Essas são as sacadas que eu uso e que tento ensinar para identificar isso, né?
Não importa o tempo gráfico daí, tá, turma? Porque a dinâmica ela é muito, muito parecida. Mesmo que seja num gráfico de 1 minuto, a consolidação ela começa a se formar com a mesma dinâmica, tá? Turma, parou o vento, ficou bem lento aqui. Acho que não tem muito que acrescentar aí agora não, tá? Esse ponto no 15 é chatinho para bater uma venda. Não, aguardar. A partir de dois fundos e dois topos, você já tem uma consolidação, Carlos. Dois fundos de mesmo nível ou com falha, dois topos de mesmo nível ou com falha, você já tem a possibilidade de fazer a união desses pontos com linhas de segmento e detectar a consolidação. Turma, qual que é um site legal para comprar um desktop bacana? Não falo da Dell, comprar um desktop top mesmo, tá? De gamer. Fazer um bem parrudo, configurar um bem parrudo aí. Quem tem dica aí de site legal? Kabum, Avel, meu notebook eu comprei dessa marca, cara. Não é nem que eu não gosto dos da Dell, tá? É que eu usei bastante durante bastante tempo da Dell e inclusive o notebook dessa vez eu decidi comprar da Avell ali, ou Avell, não sei como é a pronúncia correta, turma. Avell, né? E tô bem satisfeito com ele, mas também ficou bem parrudo, né? Agora eu vou montar um desktop aí, mas quero fazer um também bem, bem possante mesmo. O duro que eu não manjo daí, Carlos. Outras pessoas já até falaram para mim também, Kim, traz as peças e tal, né? Legal, Lígia, obrigado. Pô, tem bastante site aí, né, turma? Top. Obrigado, obrigado mesmo, hein? Bastante sugestão aí. Tô até printando aqui no gráfico para depois. Começar a pesquisar legal.
Dario, todos os dias, cara. E a ideia é a gente esticar um pouco mais a transmissão aí. A gente vai começar mais cedo ela, tá? Para fazer uma preparação mais legal aí, uma espécie de um. Vai, morning call. Mais focado em passar suportes e resistência de índice, dólar. Dar uma olhadinha aí no calendário do dia. Falar um pouco de como o mercado lá fora tá, né? Antes das 9 da manhã. Então a gente vai começar as transmissões por volta das 8h40. E vamos esticar aí o máximo possível até por volta do meio-dia. Aliás, já é meio-dia e 13, né? Então, já estou fazendo aqui. Já um pouco mais aí, né? Bem, turma. Então, a ideia é essa. E aí, tendo sugestão, né, galera? Eu acho que a grande maioria realmente concorda que os suportes, as resistências, a direção e tudo mais é até mais importante do que o que está acontecendo lá fora, mas. Enfim, se tiver alguma sugestão a mais que vocês acham pertinente, aí a gente vai avaliar. E é isso aí. Hoje já ia entrar às 8h40, mas a internet não deixou. Até inclusive às 9 e pouco, quando eu entrei ali, às 9 e pouquinho caiu de novo, né? Graças a Deus depois não caiu mais. Mas a ideia já era começar hoje, tá? Amanhã, então, 8h40 a gente vai estar aí. Às 8h40 ao meio-dia, uma transmissão mais longa. A gente falar bastante coisa aí com vocês e estender um pouquinho mais essa live aí novamente, tá? Fechado, turma? Galera, obrigado aí pelas sugestões aí de sites aí para pesquisar a questão aí do desktop, né? Na parte da tarde ou no final de semana eu vou dar uma olhada mais a fundo aí, brigadão. E é isso aí. A todos uma ótima quinta-feira. Um forte abraço. Um forte abraço e vamos que vamos aí, tá? Bons trades quem continua nos trades aí, galera. Beijo no coração, saúde e paz. Desculpem qualquer falha e amanhã tem mais. Atenciosamente, Kim, câmbio desligo.